Atendendo a muitos pedidos o vídeo de hoje, nós vamos falar sobre o empréstimo para beneficiários do Bolsa Família. Isso mesmo, você que recebe o Bolsa Família, que tem o um aplicativo Caixa Tem, você pode fazer empréstimos direto ao aplicativo de forma muito fácil, rápida e o melhor. Com juros muito baixos. Vem comigo nesse vídeo. Antes dá o um like aqui para você me ajudar, se inscreva no nosso canal, ative as notificações, que eu vou te ensinar aqui uma senha, um macete, para você conseguir fazer empréstimos consignados aí. Você que é beneficiário do Bolsa Família e sair do vermelho, te ajudar aí a pagar as dívidas. Enfim, lembrando, gente, que é o que eu sempre falo: não faça empréstimo no calor da emoção, porque depois tem que pagar e aí passa a petro Mas se você colocou na ponta do lápis, tem certeza que esse empréstimo vai te ajudar? Vai ser melhor financeiramente para você? Vem comigo que eu tenho algumas dicas para te dar aqui. Olha só: novas oportunidades através da conta poupança social digital, gerida por meio do famoso aplicativo Caixa Tem, animam os brasileiros assistidos pelo programa Bolsa Família. Trata-se de uma nova ferramenta que permite acesso a um empréstimo de mil reais. Parece pouco, mas pode salvar muita gente. A linha de crédito lançada originalmente no Auxílio Brasil, que é a antiga versão do programa Bolsa Família, está de volta após problemas pontuais com a transição do governo. O crédito oferecido inicialmente em formato de empréstimo consignado, aquele que muita gente fez no ano passado nas vésperas da eleição, foi oficialmente interrompido este ano no governo Lula em fevereiro de 2023 após vários e vários debates. Porém Assim como o Bolsa Família, o Caixa Tem passou para uma atualização e está também de cara nova. Dessa forma, os beneficiários ao acessar o aplicativo Caixa Tem verão uma nova ferramenta a poupança Caixa Tem e eu vou falar também um pouco sobre essa poupança Caixa tem porque é através dela que você pode obter empréstimos aí de até mil reais somente para beneficiários do Bolsa Família através do novo setor disponibilizado no aplicativo Caixa tem o beneficiário do antigo Auxílio Brasil do Bolsa Família passa a ter acesso a uma espécie de empréstimo a diferença dessa nova modalidade de oferta em relação ao antigo consignado é que nesse caso o pedido de crédito é submetido a uma análise pela Caixa Econômica Federal. É importante mencionar, contudo, que essa não é a única possibilidade que os titulares do Bolsa Família têm de acessar um empréstimo pelo Caixa TEM existe também outra alternativa e eu vou falar dessa alternativa. A primeira delas, então, você entra no aplicativo Caixa Tem, você vai ver que tem uma abazinha lá para poupança e dentro dessa poupança você consegue fazer um empréstimo através do aplicativo de até mil reais. Mas também existe um outro tipo de crédito para os beneficiários do Bolsa Família através do Caixa Tem. Um deles é o crédito consignado Caixa Tem. Para beneficiários da Bolsa Família. Em síntese, esse modelo segue a proposta daquele modelo anterior, que foi extinguído, né, como eu disse. Hoje em dia, os beneficiários podem recorrer ao consignado Bolsa Família, que após passar por mudanças profundas, estão autorizados a comprometer apenas 5% do valor total do benefício. Então, em vez de 40%, agora apenas 5%. É muito pouco? É, mas dependendo da sua necessidade, pode ser que te ajude bastante. Outro fator crucial estão relacionados às taxas de juros. A princípio, as novas condições para os beneficiários do Bolsa Família trazem um teto de juros de até 2,5%. Isso significa, portanto, que este é o percentual máximo mensal que os bancos e demais instituições financeiras credoras. Podem cobrar dos contratantes. No que compete à concessão, todo o procedimento é feito pelo aplicativo Caixa Tem ou presencialmente numa agência da Caixa. A diferença, gente, né? Aquele antigo consignado, você podia fazer um empréstimo em qualquer banco aí. É, na época eram mais de 11 bancos parceiros aí do governo que cediam esse empréstimo. Agora não, através unicamente e exclusivamente pelo aplicativo Caixa Tem. Tem também uma outra modalidade que é o sim digital. Essa é mais uma linha de empréstimo concedida através do aplicativo Caixa Tem. Nesse caso, é possível acessar até 3 mil reais, sendo pessoas físicas ou jurídicas. O crédito, por sua vez, está relacionado ao programa de simplificação do microcrédito digital para empreendedores, que é o tal do SIM digital. Quem tiver interesse em solicitar esse empréstimo do Caixa Tem precisa saber ainda que a modalidade é focada em dois público-alvos. O primeiro são pessoas físicas que querem empreender, ou seja, você é uma pessoa física, mas quer fazer esse empréstimo para empreender, para abrir a sua empresa, ou então para os MEIs, que são os microempreendedores individuais. Dessa forma, é importante se atentar ao grupo em que se quadra pois as condições são diferentes para cada um deles. E eu vou falar um pouco de cada uma dessas condicionalidades do empréstimo para o perfil de quem quer empreender é pessoa física e quer empreender e para as pessoas que são microempreendedores individuais já são empreendedores e querem fazer o um empréstimo. Para a pessoa física que quer empreender, o limite de crédito é de mil reais e você pode pagar em até 24 vezes com juros de 1,95 ao mês tá bom para quem já é MEI o limite de crédito é de três mil reais o prazo de pagamento também de 24 vezes e a taxa de juros é um pouquinho mais alta 1.99 por cento ao mês então gente é uma macete é uma senha aqui para você conseguir fazer um empréstimo através do aplicativo caixa tem não é aquela modalidade de empréstimo consignado aquele formato com aqueles benefícios que o governo anterior havia concedido, aquilo acabou, se extinguiu em fevereiro deste ano, mas são duas formas de você conseguir um empréstimo aí através do aplicativo Caixa Tem. Resumindo, a primeira modalidade é um crédito consignado para as famílias beneficiárias do Bolsa Família, você consegue acessar esse crédito unicamente, exclusivamente através do aplicativo Caixa Tem. Você pode comprometer apenas 5% é, da do seu valor de benefício com as suas parcelas, ou seja, se você recebe aí R$ é, 900 reais de Bolsa Família, você pode comprometer apenas R$ 45 reais por mês para esses pagamentos, tá? Então a taxa de juros também é interessante, o teto máximo é de 2,5%. Uma outra modalidade aí é mais específico, resumindo aqui para você, está repetindo, mas para você entender melhor é através do Sim Digital. Essa, essa modalidade é apenas para as pessoas que desejam empreender, pessoas físicas que querem empreender conseguem pegar até mil reais de empréstimo. E para quem é microempreendedor é, individual, o MEI, você consegue pegar aí é, até três mil reais de empréstimo, tá bom? Essa é a nossa notícia de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É uma oportunidade para quem precisa e quer fazer um empréstimo através do Bolsa Família. Lembrando, gente, que o valor que você recebe de Bolsa Família já é baixo. Então, cuidado ao comprometer a sua renda. Ah, ó, alguém pode me perguntar, ah, eu, eu pago aquele empréstimo antigo, eu preciso continuar pagando? Continua pagando durante os 24 meses que você contratou. Perdeu o Bolsa Família, continua pagando. Um banco nunca vai ficar com dó de você, um banco nunca vai deixar de pagar aquilo que lhe é devido. Então, é por isso que é muito importante. Fica a dica aqui do Leandro Jael: só faça empréstimo se você realmente tiver muita certeza de que isso vai te ajudar, porque no final, na grande maioria dos casos, o empréstimo só atrapalha a situação da pessoa, tá bom? Esse é o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de me ajudar, dando um like, dando um joinha aqui e também se inscrever no nosso canal e ativando as notificações para você não perder nenhum dos nossos conteúdos. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau. Deus abençoe.